rapaziada, hoje estamos aqui em Balneário Camboriú, rapaziada. Chegamos, tá ligado? Hoje é o seguinte, eu vou pegar, mano, o nosso amigo coronado no flagra, meu parceiro. É isso mesmo, mano, eu sei que o desgramado veio pra Balneário Camboriú com a ex dele, a Cat, tá ligado? Mano, eu e o Julinho já veio aqui pra Balneário e falou, velho, a gente vai pegar o coronado no flagra ou não vai? Agora eu quero saber como é que não vai achar ele, olha o prédio aí. Então, mano, eu também não sei onde ele tá. Eu só sei que ele veio pra Balneário sozinho. Vou tentar achar o story dele. Falando que tava aqui, ó, na praia, pá, tomando uma cervejinha, água de coco, pá. E do nada, meu irmão, ele apareceu sozinho no story. Sozinho, meu irmão. Você pensa que eu sou besta? Como que você não me chama pra vir pra Balneário? Vem sozinho pra cá. E, mano, aparece no... Tipo, não tem como sentido. Não, não tem como vir sozinho. É a mesma coisa, sozinho. Não, é, tipo, não tem graça, tá ligado? Eu acho, mano, eu tenho quase certeza, tá ligado? Que ele veio com a Cat, ele veio com a ex-namorada dele. Eu acho que ele foi ter um remember, eu não sei. Mano, eu só sei que eu vou pegar ele no flagra. E se não for com a ex dele, é com outra menina que ele conheceu. Porque, mano, é sério. Nossa, mas esse é o... Mano, juro, rapaziada, não tem o porquê ele não ter me chamado pra essa viagem, tá ligado? Então, eu e o Julinho, ontem a gente tava num rolê, aí a gente olhou o story do coronado e falou assim, vamos descer pra praia, pegar ele no flagra do nada. Do nada, de madrugada. Aí a gente veio ontem, pegou uma casa aqui hoje e, mano, vamos achar onde é a casa do coronado. Eu já sei um amigo que a gente sempre pega a casa, que é o Adrian. Eu vou ligar pra ele aqui agora. Mano, eu vim começar esse vídeo antes que chovesse, porque aqui em Balneário, mano, tá muito tempo de chuva, vai começar a chover agora, já tá começando até garoar. Deixa eu pegar uma chinela também. Então, mano, agora a gente vai ligar aqui com o Adrian e eu vou falar, mano, você sabe se o coronado está em Balneário? Tipo, alguma casa, tá ligado? Que você possa ter visto pra ele, porque toda vez a gente pega casa com o Adrian. Ele, mano, conhece vários apartamentos pra alugar aqui da hora. E, mano, se o coronado tá com uma menina, mano, ele vai querer impressionar, tá ligado? Ele vai querer pegar um bagulho da hora. Vou ligar pra ele aqui, já tô ligando. Rapaziada, ele não tá atendendo. É muito cedo aqui, mano, Balneário. E às vezes ele pode estar dormindo. Ai, ai. Mas assim que ele atender, mano, eu vou perguntar pra ele se ele sabe aonde o coronado tá hospedado, tá ligado? Se ele conseguiu a casa. Tô ligando de novo. Vambora que tava chovendo, hein, meu irmão. Olha, olha o tempo, mano. Tá feio, hein? Alô? Tá chovendo. Ô, deixa eu falar. Cheguei em Balneário. Mano, é o seguinte. Começou a chover aqui já, rapaziada. Ô, Adria. Eu tô aqui na praia de Balneário. Eu tô aqui perto do bondinho, tá ligado? Ali na frente, ali. Mano, eu preciso saber uma coisa. Foi você que alugou uma casa pro coronado esse final de semana? É sábado e domingo? Agora? Sim. Aí, moleque. E você sabe onde que ele tá, então? Você sabe o endereço? Eu sei onde é que ele tá, mas eu não vou falar onde é que ele tá. Ele pediu sorteio. Fila da ele mãe! Tá, ele tá com algum menino aí? Ele tá com alguém? Ai, meu Deus, bem na hora, tá reconectando. Hã? Ele tá com o menino ou não? Ele veio com alguém? Você entregou a chave pra ele? Eu entreguei pra ele, mas eu não posso dizer assim, porque, tipo, né, é segredão, né? Ah, então ele tá com o menino. Fala, Adria, eu já tô aqui, pai. Já vou catar o bicho. Você viu a menina? Ele tá com menina? Ele tá com a ex dele? Ou ele tá com outra menina? É loira ou morena? Você achar ele, você vê. Se não achar, não achou. Manda a localização pra mim. Então, pô, viado, vai. Demorou, eu te mando. Eu mando o dinheiro pra você. Mano, eu só tenho você, mano. Se você não falar, viado, eu não vou conseguir achar o coronado aqui. Aí não é ver à toa. Ou quando ele postar uma história, eu vou ter que ficar caçando eles nos restaurantes, tá ligado? Alguma coisa do tipo. Você vai mandar ou não vai mandar? Eu vou te mandar um piquezinho no seu peito. Ah, tá reconectando, rapaziada. E tá um tempo de chuva, tá chovendo já. Fala, meu filho. É horrível o tempo. Ó,
Ó, você manda a localização pra mim. Se a localização bater, eu te mando R$500 no seu Pix. E eu quero um World Park também pra me tomar mais tarde. Também. Então tá, eu vou sair da chuva aqui e já eu te ligo. Manda a localização pra mim que daqui a pouco eu quero encontrar ele. Beijo. É isso, rapaziada. Nossa, mano, minha lente tá tudo suja. Tá chovendo aqui. Meu Deus. Bom dia, rapaziada. E aqui continuamos chovendo, mano. A gente foi pro apartamento, comeu, tá ligado? Tomou um banho. Só que, mano, não para de chover em Balneário Camboriú. Só que, meu amigo, é o seguinte. Achamos o Colorado, parceiro. Achamos. O bicho tá comendo. Mano, beira-mar, tá ligado? Bem ali na frente. Mano, olha como que tá aqui Balneário, rapaziada. Tá? A galô foi tudo, meu parceiro. Mano, deixa eu pular aqui. Vambora. Por quê? E aí, Julinho? Preparado, meu parceiro? Pra pegar o bicho com a mulher. Mano, agora ela vai pegar, velho. Juro, rapaziada. É agora, mano. Mano, é o seguinte. O Adrian, ele não quis falar por nada onde o Coronado tá, tá ligado? A gente não achou aonde ele tá hospedado, o lugar que ele tá ficando. Só que ele acabou de postar no Star que ele tá comendo na beira-mar. Tipo, eu não sei aonde é certinho, mas eu vou encontrar. Ele não falou lugar, não falou nada. Só que eu vou dar um rolê de carro, vou ver se eu acho ele. E, mano, eu acho que não vai achar, né, Vi? Porque, mano, aqui em Balneário não é muito, muito grande. E nós já sabemos a rua que ele tá? É, nós já sabemos a rua. Essa rua de trás aqui, ó, que vai dar de frente pra praia, tá ligado? Então, vamos nessa e vamos ver se a gente vai encontrar o bicho com a nova mulher dele, tá ligado? Mano, ou ele tá com uma mina nova, que eu tenho certeza que ele tá com uma menina, ou ele tá com a ex dele, tá ligado? Bora, rapaziada, tamo aqui então na Avenida Atlântica, aqui em Balneário Camboriú. E de verdade mesmo, ele tá almoçando com a Cat em algum lugar aqui, tá ligado? Eu acabei de ver o story dele e, mano, mostra ele dentro de algum restaurante assim, ó. Ó, tá ligado? Na beiradinha, olhando pro mar. Então, mano, a gente tá caçando o bicho. Ó, ele pode estar no madeiro, tá ligado? Ó, restaurante, que gostoso pra você ficar... É. Ó, ele pode estar no madeiro desse. Mano, ele tá em algum lugar. Julinho, você viu o story? Ô, editor, joga um story aí do Coronado comendo nesse restaurante pra vocês verem, mano. Pra vocês entenderem. Mano, vocês viram aí? Agora é só questão de tempo da gente achar o bicho, tá ligado? Ó, não tinha esse bagulho de Papai Noel na frente. Não tem como nós não achar. É, porque ele tá, só tem essa rua. Só tem essa rua e, mano, ele tá bem na frente da praia. Então, nós vamos achar ele. É só questão de tempo, tá ligado? E eu quero saber uma coisa. Ô, Julinho, mostra como tá o clima lá fora da praia. Gostosinho. Eu não sei o que o desgramado veio fazer aqui. Ah, eu não sei o que nós vamos fazer aqui atrás dele. Atrás dele. Não, mano, ele vai pegar no flagra, ele não vai entender nada, tá ligado? Ele vai falar, quê? Tá ligado? Imagina a cara dele, ele tipo... Você veio fazer aqui atrás de mim? O que você tá fazendo aqui, tá ligado? Coronado, eu quero saber o que você veio fazer em Balneário nesse clima de chuva. Mostra ali, viado. Não, é, mano, muita chuva. Olha, dá pra ver nada. Nada, não, tá um solzinho. Tipo, tá um clima bem ruim. É pro mulher, mano. Eu tenho certeza que é pro mulher. Ele veio sozinho, tá ligado? E não avisou nada ainda. Nada. Tipo, ele só mandou uma mensagem falando que tava indo e veio. Tipo, nem me chamou, tá ligado? Deixa eu ver se ele tá nesse aqui, ó. Mano, não tá. Deixa eu ver se ele tá nesse aqui. Mano, esse aqui tá lotado, hein? Ó, esse aqui tá lotado, hein? Será que ele tá ali? Eu acho que não, hein? E esse cara aqui chamando nós pra entrar, será que ele tá aqui? Não, esse restaurante é diferente. Valeu! Caramba, não tá não. Tem perguntado, né? Se passou algum Camaro vermelho aqui, né? Verdade. No seu Zé aqui, ó. Vamos perguntar. Ah, tá tudo fechado. Ah, irmão, passou um Camaro vermelho por aqui? Não viu. Fechou. Mano, vamos indo, vamos indo. Rapaziada, a gente tá dando muita volta. E, velho, não tamo achando em lugar nenhum. Nem o carro dele na rua eu não acho. Porra! Ah, achamos! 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 Ali, viado! Nossa, ele fechou o vidro, viado! Olha ele ali! Olha ele ali, mano!
mano. Ele é ele, mano. Ele ali, mano. Muito ele. Rapaziada, ele. É ele. Ele tá com a ex dele, viado. Mano, ele tá com outra mulher, mano. É ele muito. Muito ele. Ele lá. Mano, é ele de verdade, rapaziada. Caralho, muito. Ele, muito. Ele. Achamos, achamos, achamos. É ele, ex dele. Nossa, ex dele. Não vi, mano. É eu vi que era uma loira. Ele tava com duas meninas, mano. Menina, duas meninas. Oh, ele tava com duas meninas. Menina. Duas. Vamos, só que aquele não dava pra parar. Achamos, caralho, Julinho. Nós conseguimos. Conseguimos, mano. Achamos, rapaziada. Só tem que parar o carro, mano. Deixa eu virar aqui. Nossa. Nossa, mano. Juro. E aí, nós chega lá? Será que nós chega lá? Nós chega lá. Mano, eu quero ver se ele vai pegar alguém. Eu não vi se é a ex dele, tá ligado? Mas eu vi que era outra menina. É loira. É. E tem um Camaro vermelho ali na frente, mas... Ué. Mas nossa, tá andando. Se nós não tivesse visto ele, nós ia correr atrás daquele. Uhum. Mano, não sei agora. Eu vou parar o carro, rapaziada. E aí, nós chega agora e vê ou nós fica esperando um beijo ou... Eu não vi se é ex dele, tá ligado? Eu vi que ele tava com duas meninas. E aí, as duas eram loira. Será que nós espera ele segue ele até ele ir embora, né? Vai saber onde que é o AP dele. Porra, mais Julinho, fácil, você né? É o gênio, irmão. Você é o gênio, irmão. É isso, rapaziada. Bora. Vou parar o carro. Vou esperar eles comerem. E na hora que ele estiver vazando, eu vou seguir eles até o apartamento, tá ligado? E vamos ver se essas minas realmente tá com ele. Se ele, mano, trouxe juntos, tá ligado? Ou ele se veio ele... sozinho, né? Ou se ele veio sozinho e encontrou ela aqui. Eu não sei. Mas vai descobrir, mano. Vamos. Detetive Léo da Hornt e Juninho. Chama. Channel. Vambora. Mano, acabou de abrir o sinal. Você é louco, mano. Achamos. Eu achei que nós não ia achar ele. Mano, eu pensei que não. Andou tipo, todo. A gente andou muito, rapaziada. Muito. Mano, a gente tem que ir rápido porque eu tô com medo deles vazar. Tô vendo só os carros dele pra rua. E se eles vazar, já era, mano. Aí perdeu eles de novo. Caramba, mano, eu amo balneário porque dá pra achar tudo aqui, tudo. Porque a maioria dos restaurantes é numa rua só, né? É. É mais fácil. Os mais da hora. Mano do céu, achamos. Rapaziada, achei uma vaga. Mano, então paramos aqui o carro. Bora nessa? É isso, pai. Vambora, vambora. Mano, a gente vai pegar ele no flagra, mano. Você tá louco? É aqui na esquina já, né? Mano, tá uma chuva aqui, velho. Porra! Rapaziada, é lá na frente, ó. Vocês estão conseguindo enxergar ali? Mano. Tomara que ele não veja. Ele tá de boné vermelho. Ele tá de boné vermelho. Aham, lá na frente. Ele tá ali, ó. Eita, pega, tá, mano. Tá bem que eu ouvi. Rapaziada, chegamos. Mano, olha só isso aqui. É o Coronado ou não é com duas meninas ali, mano? É ou não é? Mano, é. É, mano. É. O bagulho é verídico, irmão. Olha isso. Mano, ele tá com duas loiras ali. Só que eu não tô vendo se é a ex dele, tá ligado? Mas o que ele tá fazendo ali? E aí? Tá parecendo que não é. Não, né? Tá parecendo que não é, né? Mano, de verdade. Rapaziada. Mano, é duas. Não é uma e nem... Ah, não, é duas, né? Não é tipo, não é nenhuma e nem... É ne... Ele tá com duas loiras ali, meu parceiro. Olha isso ali, mano. Olha isso ali. Mano. Meu Deus, velho. Ele tá gravando story, pai. Ele tá gravando story. Eu tenho certeza que a gente vai conseguir ver esse story daqui a pouco. Chegou o almoço do bicho. Pá. Mano, eu já sei o que eu vou fazer. Vamos dar a volta no quarteirão, porque não dá pra sair por aqui. Tô mais de lá. Isso, pra ver se a gente consegue ver o rosto das meninas. Vambora? Mano, vamos tentar dar a volta. Porque, mano, a gente vai conseguir saber quem que é as meninas e aonde que eles estão ficando. Porque na hora que eles pagar a conta e forem embora, vai ter que seguir. A gente vai dar no apartamento. É. Vamos então? Vamos pra ali daí. Mano, deu uma volta já no quarteirão. Deixa eu ver. Ah, eles estão ali, ó. Quer ver? Tá bem na beiradinha. É, agora tá mais perto, tá mais perigoso. Azul, tá tenso aqui, meu parceiro. Vamos ver se a gente consegue ver alguma coisa. Mano, não tô conseguindo ver nada, velho.
Aqui tá muito perto, tá ligado? Por aí, dá pra ver? Mano, dá um pouco. Olha lá, rapaziada. Mano, eu nunca vi essa pessoa na minha vida, velho. Isso é? Não dá pra ver? Não. Mano, de verdade, a gente tenta durar pra cá, mas não dá pra ver, mano. Porque esse local tá muito horrível, tá ligado? E, mano, tá com um tampão aqui, ó. E não dá pra ver nada, meu parceiro, nada. Eu nunca vi essa pessoa. Também nunca vi. Que não dá pra ver, mano. Mano, agora vamos esperar eles terminar de comer. Assim que eles terminar de comer, a gente vai atrás deles, mas Coronado, a gente te pegou, irmão. Olha isso. E pra você falar que é mentira, eu vou tirar uma foto pra depois te mandar no seu WhatsApp. Oh. Ah, moleque! É isso. Vamos voltar pro carro, vamos esperar eles ir embora. Rapaziada, eles estão indo embora agora. Mano, olha isso. É, agora é a hora, pai. Mano, eles estão muito indo embora. Que isso? Tem que ver pra onde eles vão virar agora, tá ligado? Mano, será que eles estão morando ali perto? Deve estar perto, não vi o carro deles? Eu também acho que não vi. Mano, eles não estão de carro, rapaziada. Aqui o estacionamento é logo ali, ó. Eles viraram a rua. Eles viraram a rua. Rapaziada, eles não estão de carro. Eles não estão de carro. Repito, eles não estão de carro. Ah! Ô, chefe, deixa eu perguntar. Esse casal que tava aqui, eles veio de Camaro? De Camaro? Qual? É, eu tava aqui. Não vi, cara. Não veio? Ah, você não viu ou ele não veio? Eu não vi. Ah, então não demorou. Valeu. Perguntei se eles veio de Camaro. Eu acho que eles... Mano, eu acho que eles não veio. Porque como que o cara não ia ver? É, e o estacionamento do restaurante aqui? É, eu acho que eles não veio. Mano, eles estão lá na frente já. E eu acho que eles não estão de Camaro, rapaziada. Ah lá, entrou. Eles não veio de carro. Não, é aqui. É aqui. É aqui, rapaziada. Achamos aonde o Coronado tá escondido, mano. Achamos o apartamento do bicho.